projeto, eu idealizei o projeto em 2003, pensando nas questões musicais, de que música é a música que habita a escola, como é se fazer musical, a importância da música dentro desse contexto escolar. E aí, para inovar, pensei na série Concerto para Bebês, que nós estamos fazendo esse ano, né, trazendo em parceria com a Secult 3 músicos, né, então um violino, uma viola, um violoncelo, e uma tecladista, que é a tecladista já que me acompanha há muitos anos. Então aí a gente trouxe a música para as crianças num outro formato, com um arranjo mais rico, mais detalhado, pensando nesse olhar que a gente tem que ter para eles, da qualidade musical que a gente faz, né? Para os professores e para as crianças é um momento de descontração que ajuda no desenvolvimento deles, né? As músicas são músicas que resgatam a nossa cultura popular. Mas você pode ver que eles interagem com o tambor, com as baquetas, com as clavas, né? A criança relaxa, uns querem estar no meio ali, né? E outros estão escutando, relaxando, é bem bom. Gostam demais, ficam fascinados, não só, você viu, não só pela música, mas pelos instrumentos. Né? Eles querem participar, eles querem agir junto, e é isso que é fundamental no Brinque Musicando.